Eu acho válido deixar isso aberto, hein, cara, pra gente conseguir faturar mais dinheiro aí, pra gente no futuro fazer mais coisas. Inclusive aquela sugestão do Roger de fazer uma doação e coisas do tipo, a gente poderia sugerir. Tem muita gente aqui que tem mídia social muito forte, cara. O pessoal do Sagrado Cogumelo, por exemplo, aí os caras são muito grandes. Tem muita gente que tem um alcance forte. Se você começar a pedir doação, explicar a causa, mostrar os perigos que está acontecendo, cara, a chance da gente conseguir uma verba para amplificar ainda mais as coisas é muito grande, bicho.